Bom dia, galerinha do oitavo e do nono ano. A gente vai aqui estudar, finalizar, né, um pouquinho sobre o sistema solar que eu tinha falado para vocês nas aulas anteriores, porque tanto oitavo e nono a gente está estudando um pouquinho sobre astronomia. Então, nós vamos finalizar hoje conhecendo algumas características dos planetas que não foi visto na aula anterior. Com isso, a gente vai finalizar a parte do sistema solar, que é um estudo dos nossos planetas, tá bom? Futuramente vai vir mais novidades sobre a parte de astronomia para vocês, tá? Vamos lá. Vamos começar aqui com Marte, né? É o segundo menor planeta do sistema solar e o quarto planeta a partir do Sol, tá? Então, assim, vocês já sabem aonde e como ele está sendo classificado e localizado, porque a gente já viu o desenho do sistema solar na aula anterior. Então, a principal característica de Marte é o diâmetro, né, na linha equatorial, que é de 6,792 km. E na linha polar, você observa que há uma reduçãozinha, né? É de 6.752 km. A massa dele, qual a massa do nosso planeta, no caso, não do nosso, né, do planeta Marte, é de quanto? É de 6.042 × 10⁻²³. Porém, está escrito numa base 10, mas o número é um pouquinho abrangente, tá bom? Isso quer dizer, ó, que ele é quase 11% da massa da Terra, né? Então, a gente está fazendo uma comparação aqui da massa de Marte com a massa da Terra. Quantas luas esse planeta tem? Ele tem duas luas, né? A gente sabe que o nosso planeta só tem uma, né? E a distância dele do Sol fica aqui, ó. 227.943.824 km. Observe aqui o período de órbita, né, que ele vai leva em torno do Sol. 687 dias. É muito, né? Você sabe que dá em torno de quê? De quase 2 anos para ele fazer orbitar em torno do Sol. Enquanto que a Terra, né, a gente sabe que nós temos uma debilidade de atraso de 365 dias. E a temperatura aqui, observa que ela vai estar variando entre -153 a 20 graus Celsius. Você observa, se você for comparar a 20 graus Celsius, não teria nenhum problema em viver em Marte, né? Se a temperatura fosse de 20 graus Celsius, seria uma temperatura agradável, a gente conseguiria viver sem nenhum problema. Porém, quando a gente olha para essa, menos, então nós temos uma temperatura negativa, ou seja, podem as coisas estarem passando congelando. Então, como é que a gente vai ver o planeta que congela? Né? Quando você sente a temperatura ameniza mais, você já sente frio, né? Já, nosso corpo não aguenta nem uma temperatura muito elevada na parte quente, nem também uma temperatura muito baixa quando ela está muito frio, né? Então, essa é uma das características de Marte. Há estudos que possivelmente pode se habitar em Marte, vida, né? Porém, que é um dos que tem algumas características familiares que você pode comparar um pouquinho com a Terra. Porém, nada comprova, né? Por enquanto, só existe o nosso planeta que pode habitar vida. Mas a ciência está aí para nos ajudar, né? Agora vamos para Júpiter. Qual a principal característica de Júpiter? É o maior planeta do sistema solar e o quinto a quinta parte do Sol. Então você observa aqui o seguinte, ó, período de rotação em dia, 9 horas e 54 minutos, enquanto que na Terra nós temos 24 horas. Imagina que dá praticamente o que a gente faz em um dia, lá em Júpiter é 2 dias, né? Translação, 12 anos. Ave Maria, né? Você passar 12 anos para fazer o período de translação em torno da. O diâmetro, né, que é de 142.984 km. A massa dele, ó, é 1.900 elevado a 27. Então, é uma massa não tão grande, né? Comparado com a que a gente já viu em Marte e dos outros planetas. A distância média do Sol, a temperatura, olha aqui, ó. Observa que aqueles
negativo, ou seja, lá só 80%, 90% está frio. Lá não tem negócio de aquecer um pouquinho, não. A gravidade, 9,22,88 metros por segundo. Ou seja, a gravidade lá é praticamente o dobro da gravidade aqui da nossa Terra. No caso aqui, ó, metros por segundo ao quadrado, né? Que é o valor da nossa gravidade. Só para vocês entenderem aqui. Como eu não tenho problema com a gravidade ao quadrado, eu escrevo dessa forma. Então você vai observar o seguinte, é que a gravidade lá, ela é o dobro da Terra. Então é outro ponto que não tem como a gente viver lá. E as principais componentes, que é formado lá Júpiter. Ó, hidrogênio, aproximadamente 90% de hidrogênio tem lá. Hélio, metano, amônio, ó. Até por aqui não teria nenhum problema você viver em um planeta que vai ter metano, que são baterias químicos perigosos, né? E a quantidade de satélites que ele tem são 83. Então você pode observar que existem fatores que já contribuem para que não exista nenhuma espécie de vida lá, né? Principalmente de vida humana. Saturno é o sexto planeta, né? Pela ordem lá, vocês já devem estar lembrados do desenho, e o segundo do sistema solar, porque o primeiro é Júpiter. Aí nós vamos ver aqui, ó, o diâmetro dele, 116.464 quilômetros. Isso é 9 vezes maior do que o tamanho da Terra. Então, imagine, você vai imaginar isso aqui, esse número, vezes 9. Então, vai dar um número absurdo. A massa dele, 5,683 vezes 10 elevado a 6, que é uma massa razoável. As duas são 62. Tem anéis, né? Porque você sabe que ele tem 30 anéis. É um planeta do sistema solar que tem anéis. É um dos planetas que os alunos não têm tanta dificuldade, porque quando falam em Saturno, eles já vão estar associando ao anel de Saturno, que eles chamam, né? A distância do Sol é uma distância razoável. Período de duração do ano, 29 anos. E a duração, ó, observa aqui, do dia, 10 horas e 42 minutos. Ou seja, um dia lá só tem 10 horas e 42 minutos. E com relação da Terra, ele, a Terra tem praticamente mais do que o dobro do que lá em Saturno tem. A temperatura média, observa aqui, ó, que a temperatura média superior é negativa, menos 178 graus, e já inferior, ela é muito alta, que dá 11.700 graus Celsius. Então, quando não está frio demais, está em uma temperatura muito quente. Tá certo? Essas são as principais características. Mas assim também tem outras que vão ser papel para vocês em atividades pesquisarem, que é a velocidade dele, questões de órbitas, de quantas luas. Então, assim, os nomes delas, isso aí são papéis que vocês vão fazer em futuras atividades. E nós vamos ter aqui Urano, que é o sétimo planeta, né? O terceiro maior do sistema solar. As principais características dele aqui, ó. Equatorial, né? O diâmetro, 51,118 km. O diâmetro polar dele, que é quase 50. Observa que sempre no diâmetro polar desse planeta, eles revezam um pouquinho do equatorial. A massa é um pouquinho grande, né? Também, que é 8,68 vezes 10 elevado a 25, ou seja, 15 vezes a bondade da Terra, é muito grande. Luas, nós temos 27 anéis. O diâmetro de órbita aqui, ó, tá vendo? Enorme. E quando você olha o observador, ele já usa outra unidade de medida. O período de órbita, que ele leva 330.867 dias. Isso corresponde aqui a 84 anos, se você trouxer com relação ao nosso planeta Terra. A temperatura, novamente, nós vamos ter uma temperatura negativa.
Nós temos uma temperatura de menos 286, menos 216 graus Celsius. E quando foi que esse planeta foi descoberto? Que eles começaram a estudar. Observa que eu trouxe uma característica a mais do que eu não trouxe nos outros. Dia 13 de março de 1781. Por quem? Pelo William, ele foi quem fez a descoberta desse planeta. Ele foi para lá? Não. A gente sabe, né? Que nós temos a NASA que estuda muito esses planetas, então ele vai descobrindo. Com certeza, esse cara, ele fez muitos estudos, teve toda a teoria, tem que comprovar, né? Não basta ter teoria sem comprovar. E por último, a gente trouxe Netuno, que é o oitavo planeta, né, do sistema solar, na ordem do desenho. E é o gigante, e a gente sabe que ele é um planeta gasoso. O diâmetro dele, novamente, tanto no equatorial como no polar, ele é o quê? 40, quase 50 quilômetros. Já no polar, ele é aproximadamente 49. E a massa dele, ó, observa que é uma massinha pequena. Porém, ela ainda é 14 vezes maior do que a da Terra. 14 não, né? Não. 17 vezes maior do que a da Terra. Porém, ainda é pequena. Nós temos aqui quantos? 14, 12. Anéis temos 5, que é o diâmetro, a distância orbital. A duração do dia lá só é 16 horas. O dia lá só vai ter 16 horas. Imagina, a gente com 24 horas, eles queriam um pouquinho mais de hora, e você com uma hora se reduzida. A duração do ano? 165 terrestres. Temperatura média dele é quanto? Menos 214. Então, observe que nos dois últimos anos não temos temperatura elevada, ou seja, uma temperatura que não seja negativa. Nós temos temperaturas negativas. E a descoberta dele foi um pouco depois do Urano, né? Que foi dia 23 de setembro de 1845. Então, por esses dois caras aqui, eles descobriram, não foi só um, novamente, através de estudo, tá bom? Galerinha, por hoje a gente finalizou a questão do sistema solar, a próxima fala vamos com outros, e com um trabalhozinho extra para